Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Bom, hoje tá um pouquinho sol, né? Resolvi dar uma saída porque eu tava só dentro de casa, tava muita chuva. Então hoje eu saí aqui perto de casa mesmo e vou fazer um vlog aqui com vocês no Museu Almeida Moreira, que foi um capitão muito influente aqui de Viseu. Ele foi vice-presidente da Câmara Municipal e ele deixou essa casa aqui, que era a casa dele. Ele deixou como patrimônio aqui na cidade, e nessa casa aqui também foi feito um museu cujas obras são pequenas obras de amigos deles que foram artistas assim renomados, que deixaram essas obras em função dessa amizade que eles tinham. Então hoje nós vamos conhecer essas obras. Vocês vão ver então que fantástico que é esse museu com essas obras. Então bora lá comigo conhecer o Museu Almeida Moreira aqui em Viseu. Vale a pena vocês virem aqui conhecer quando vocês estiverem aqui em Viseu. Então bora lá? Thank you.
curador do Museu Grão Vasco, que é um museu onde concentram-se obras bem grandes, obras maiores. Então também eu ainda não fiz um vlog lá, ainda estou devendo esse vlog para vocês. Inclusive nem eu mesma conheço ainda o museu. Apesar de ser aqui em Viseu, acabei deixando passar ali os dias e acabei não indo lá. Mas ainda vou fazer um vlog lá, porque lá tem as obras maiores, obras grandes de artistas famosos, e que é maravilhoso também. Então ainda vou fazer lá ainda esse vlog, e vocês já sabem então que quem fundou também o Grão Vasco aqui de Viseu foi esse mesmo capitão cuja esta casa é dele, que é o capitão Almeida Moreira. Bom, gente, então Almeida Moreira, ele não fez a escola de arte propriamente dita. Ele estudou no Real Colégio Militar em Lisboa e teve aulas de pintura, então, com um amigo. E esse amigo, então, que ensinou essas técnicas para ele, que depois nós vamos ver, então, as obras dele, que são aquarela e algumas caricaturas. Então, ele aprendeu com esse amigo, porque ele não fez a escola de arte propriamente dito. Ele estudou, então, em Lisboa e teve esses amigos todos dele, que são artistas mesmo, estes sim estudaram na França e fizeram a escola de arte lá. E Almeida Moreira então estudou então em Lisboa no Colégio Militar. Aqui na casa do Museu Almeida Moreira, onde você pode sentar aqui para assistir aqui algumas explanações que passam ali naquela TV, que passa um pouquinho da história, conta um pouquinho das obras de arte. Então, uma que você deve vir com bastante tempo para observar as obras, cujos detalhes são fantásticos. Então, para você passar uma coisa rápida, como eu estou fazendo nesse vlog aqui, não compensa, porque realmente são obras que valem a pena a observação mesmo e a apreciação. Isso se você gosta de arte assim como eu. E também aqui nesse andar, aqui, além de ter esta televisão que passa alguns lances de histórias e algumas artes, algumas obras de artes, aqui também tem as obras de artes do próprio Almeida Moreira, cuja especialidade dele, que ele gostava de trabalhar mais, era aquarela e caricaturas. Então aqui você vai poder observar aí alguns desenhos de Almeida Moreira, assim também como algumas obras de aquarela. Vlog de hoje foi esse aqui no Museu Almeida Moreira, aqui em Viseu. E quando vocês vierem aqui, venham conhecer essas obras que são maravilhosas, fantásticas. Espero que vocês tenham gostado aí do vlog de hoje. Se você gostou, não esquece então de deixar aqui um like para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda. E eu aguardo vocês então no próximo vídeo. Um grande abraço aqui de Viseu. Tchau!